Ok, galera, voltei aqui. Fiz lá os bagulhos, né, de aumentar a autonomia nas províncias, vocês podem observar. Só aqui que não tem como, porque eu já aumentei no último episódio, né? E aqui no Norte na África também, certo? Não tem como, porque eu aumentei tem pouco tempo. Aqui em Portugal já tá resolvido já, né? Já tá tendo rebelião aí e tal. E aqui, nessa província aqui também que a gente dominou tem pouco tempo, certo? O resto tudo, de menos a nossa capital também, que não tem como aumentar a autonomia, porque é a nossa capital, né? O resto tudo eu aumentei a nossa autonomia. Eu ainda não dei play, então eu não sei o resultado disso aqui, certo? Então vamos lá. Vou dar o play aqui e vamos ver o que que tá rolando, certo? Vamos ver o que que vai acontecer, meus queridos amigos. Ah, o cara tá me pedindo aqui aliança, é os Tupiniquins, né? Mano, não acho que eu não vou aceitar, velho. Eu quero dominar vocês depois. Eu vou aceitar uma aliança com o cara que eu quero dominar. Ah, tem esse negócio aqui do mercador, verdade. Me dá dinheiro e ainda por cima me dá mais um mercador, cara. Eu tenho que saber onde que eu vou colocar esse cara, né? Essa grande questão. Eu não sei. Sinceramente. Não sei. Vou ter que dar uma olhada. Talvez eu. Ah, por enquanto eu não vou mexer nele. Ah, vou colocar ele em algum lugar aí. É, vamos colocar ele, sei lá. Aqui. Aqui tá fraco. Coloca ele aqui. Coletar comércio mesmo. Ou transferir. Não, vamos transferir. Transferir trade power. Tá certo, pronto. Ok, o meu combate de infantaria aumentou. Ok, galera, vamos dar uma olhada aqui nas rebeliões, certo? Os persas vão rebeliar. Ah, outra coisa também que eu fiz aqui, galera. Vou mostrar pra vocês, né? É que eu dividi aqui o meu exército, certo? Eu dividi não, né? Eu voltei com o meu exército, né? Pra cá, ok? Então agora eu tô com esse meu exército aqui. Porque, mano, ia dar muita, muita treta, velho, se eu ficasse com a galera com esse exército aqui embaixo. Porque aqui embaixo provavelmente não vai ter rebelião. Rebelião vai ser aqui, velho. Então aqui eu preciso de ser rápido e sagaz aqui na bagaça, tá ligado? Pra mim acabar aqui com essas revoltas rápido e não ter a chance da revolta se espalhar. Aí eu achei mais prudente da minha parte colocar aqui. Deixar a galerinha aqui mesmo. Ok. Já vão atacar ali, beleza. Dominou. Beleza. Acabei aqui. Vou colocar um general aqui nesse cara. E vou mandar aqui pra cima. Ó, até o momento tá tudo bem. Estamos controlando. É. Se bem que agora teve uma cacetada de coisa aqui, né? Verdade. Mas ok, eu acho que a gente ainda consegue equilibrar a situação, certo? Como eu disse pra vocês anteriormente, mano, o meu negócio aqui vai ser eu somente conseguir equilibrar as coisas até os cores começarem a ficar pronto, certo? Só isso, mano. Eu posso adicionar aqui até política. Mano, eu não tinha adicionado essa política aqui de infantaria. Que estranho. Verdade. O pior é que não tem nenhuma política aqui que melhore a situação pra mim, né? No caso, eu vou adicionar essa aqui, né? Que aumenta o combate de infantaria. Eu posso adicionar até outro também, se eu quiser, né? Eu posso adicionar aqui que aumenta combate habilidade de combate da artilharia, né? Eu vou adicionar os dois, então. Como eu tô em guerra basicamente em guerra, né? Civil, eu vou. Isso vai ser muito útil, certo? Eu ter isso aí em mãos pra me ter vantagem militar em cima dos próprios rebeldes. Meio estranho falar isso, né? Vantagem militar em cima de rebelde, what the fuck, mas é. ok, eu vou mandar esses caras pra cá. Aqui eu vou ativar de novo aqui duas. Esses dois fortes, né? Porque aqui tá tendo rebelião e tal, então vai ser interessante eu manter isso aí. Outra coisa também que eu tenho que ficar sempre de olho é se vai ter novas revoltas, certo? Tipo aqui, ó, vocês podem observar que tem unrest, né? O unrest aqui aumentou. Por que que o unrest aumentou? Por causa do evento que aconteceu ali que aumentou o rebel sentiment, né? Então, situação aqui tá meio foda, né? Eu não posso deixar, velho, o seu unrest aumentar demais, mano.
Por enquanto mesmo, o objetivo é equilibrar aqui a situação. Mas eu acho, sinceramente, que eu vou construir uns mercenários aqui, certo? Pra ajudar aqui e tal. Provavelmente vai ter revolta aqui também nessa região e tal. Então vai ser importante. Vou trazer também a minha marinha. Cara, eu já devia ter levado minha marinha pra lá há muito tempo, velho. Muito tempo, certo? Não levei, não sei por quê. Eu tinha que ter trago ela pra cá pra me dar um transporte, né, aqui, velho. Preciso dar transporte ali, né, mano? Ainda bem que eu tenho um forte nível 4 ali que tá atrasando pra caramba o avanço dos rebeldes ali em Portugal. Ok, eu perdi, velho. Nossa, eu perdi uma batalha. E eu vou perder outra ali ainda. Caralho, velho. Perdi duas batalhas aqui na tora, mano. Se pior que tem muito rebelde ali ainda, velho. É, eu vou precisar ali de mais gente. Acho que a situação aqui vai ter que ser com rebeldes. Rebeldes não, né? Mercenários. Não tem mais mercenário, então. O negócio aqui agora vai ser eu juntar o que eu tenho e mandar pra cima. O pior é que tá dando esse negócio de Rebel Sentiment aí, velho. Esses eventos aí vão me fuder muito, velho, se eu continuar assim desse naipe. Enquanto isso, os meus cores ainda vão demorar bastante tempo, mano. Eita, nós! Será que eu consigo fazer aliança com alguém aqui, velho? Provavelmente a França. França. Por que que eu vou fazer aliança, né, mano? Porque pode ser que eles me ajudem na batalha, mas eu acho que não. Eles só iriam me ajudar se eles estivessem beirando mesmo, assim, muito próximo de mim, fraga. Eu tenho aliança com esse cara aqui até hoje, né? Sim, mas ele não vai me ajudar, não, esse filho da mãe. Hashtag chateado. Ele deve estar puto também, porque eu dominei aqui a Pérsia, né? As regiões dele. Que ele queria, né? Beleza. Ah, eu juntei aqui a galera. Vou colocar aqui um general. Vai pra cima, meu filho. Vai que é tua. Aí, maravilha. Agora só preciso da marinha aqui, né? Pra me transportar a galera. Só isso. Resta de boa. Continuar ficando esperto aqui, ó. Tá vendo? Ah, caralho. Tá aumentando muito o unrest aqui, mano. Tá, enquanto isso, eu vou pegar esse cara aqui e vou mandar ele aqui em cima, certo? Tentar dar um jeito ali naqueles bagulho ali. Aqui ainda não surtiu a revolta. Aqui. Ah, aqui já tá com um rest aqui tá alto, hein, mano. E o pior é que eu não consigo aumentar, velho. Minha autonomia. Tá, então eu tenho aqui basicamente dois focos, né? Três focos de revolta, né? Aqui, aqui e aqui. Tem que tomar muito cuidado com essas três regiões. Aqui já era, né? Aqui já deu revolta, já. Se eu conseguir equilibrar aqui as coisas já, eu. Aff, velho. Não, mano. Nossa, velho. Diminuiu mais ainda a minha estabilidade, mano. Caralho, velho. Esse jogo tá de zoeira comigo, velho. Só pode. Que é isso, mano? Nossa, ele tá aumentando muito o unrest, galera. Vai dar merda. Vai dar merda. Vai dar muita merda. Tentar aumentar aqui a autonomia nessas regiões aqui, certo? Que já acabou já, né? Eu tinha aumentado antes, mas já acabou já o efeito. Aqui ainda tá de boa, né? Tá suaves. Aqui ainda não acabou. Mano, eu tenho que ficar olhando sempre, tá, galera? Eu tenho que sempre ficar olhando aqui, porque eu não posso deixar a situação piorar muito. Piorar muito, né? Porque já tá ruim. Eu vou aqui fazer um claim. E vamos lá, cara. Vamos tentar aqui agora. Nossa, revolta. É, ali eu já esperava. O bom que ali eu tenho um forte nível 4, né? Então eu consigo segurar um tempo. Tá, ainda. Aqui, ó. Vai ter uma revolta dos marroquinos ali, né? Lá no norte. Eu já tava esperando eles já. Tunísia. Essa revolta aí não é legal pra mim, não. Eu tenho que tentar dar um jeito de travar ela. Aonde tá. Aqui, ó. Eu esqueci de. Uma regiãozinha eu esqueci de colocar o bagulho. Ia dar muita merda, tá vendo? Tem que ficar muito esperto, cara. Agora, tá tendo umas regiões aqui da Fulani, né? Os separatistas de Fulani. Eles estão muito insanos, cara. E provavelmente não vai dar pra me.
pra me travar essa rebelião agora, não. Tem esses Pretender aqui também. Puta merda, viu, velho? Nossa, é muita coisa acontecendo, cara. Pior que isso aqui ainda tem 2 anos, né, pra acontecer. Caffa. Região de Caffa. Onde que tá essa... Aqui, né? Caramba, viu, mano? Tá, beleza. Primeiramente, eu vou preocupar aqui com a Pérsia. Tem que segurar aqui a onda. Tentar destruir aqui, como sempre, os regimentos rebeldes, né? Depois eu me preocupo em recuperar a região. É, aqui já tava esperando isso mesmo. Só tá faltando a porcaria dos meus... da minha marinha chegar, né? Porque aí eu consigo finalmente ali matar eles. Mas a minha marinha tem que chegar. Primeira coisa, né? Ah, os fulanos aqui já... Ah, maravilha! Eu nunca ficaria tão feliz com esse bagulho, velho. Ah, maravilha! Tem esse cara aqui que diminui em 2 o meu National Unrest. Isso já vai me ajudar pra caramba. Eu posso contratar outro cara aqui também, mas eu não vou contratar nenhum cara aqui agora de Diplomatic Power, porque eu não vou usar Diplomatic Power, não me importa com o Diplomatic Power no momento. E eu preciso da grana. Preciso dessa grana que o Advisor vai me economizar para construir mercenário, basicamente. Porque eu vou precisar de mercenário, cara. Eu também posso pegar. Ah, maravilha. Posso pegar isso aqui. Beleza, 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 beleza. Vambora. Vambora! Opa! Calma aí. Vou deixar um cara aqui só. Vem pra cá, moleque. Eles estão dominando ali. Vai antes do que. Ah, meu Deus, eles ainda conseguiram dominar. Tá. Beleza. Ok. Agora só falta esses dois aqui, certo? Tá quase, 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 quase equilibrada a situação. Aqui agora a gente vai atacar esses caras aqui. Com certeza a gente vai conseguir, certo? Aqui no caso a gente tem 20. Ó, maravilha. Eu acho que aqui vai dar pra gente vir pra cá. Tem espaço ali pra 20, né? 20 regimentos. Continuar ficando esperto aqui, né? Com possíveis rebeliões. Em Caffa vai ter rebelião. É quase impossível de evitar aquela rebelião em Caffa, na verdade. É, Pérsia, na região de Ban. Região de Ban aqui tá foda. É, essa região aqui, né? Eu não consigo. Não consigo, não, velho. Segurar, não. Vai ter revolta. E a porcaria dos caras estão vindo aqui. Os caras estão atacando outros países. Eu tenho sorte, na verdade, eles estão atacando outros países. Porque os outros países vão tentar parar eles, né? Então acaba que eu vou, apesar de tudo, isso vai me ajudar muito. Tá, agora eu vou tentar capturar aqui os fulanes. Ok. Tá, não, é, eu imaginava que a coisa estaria pior, certo? Até o momento a gente ainda tá conseguindo botar o um negócio no controle. Eu pelo menos também não tá pegando nada de surpresa, né? Eu tô olhando bem aqui para saber já onde vai ter os problemas e tal, pra gente já ir centralizando, né? E de acordo com as revoltas forem acontecendo, elas não podem acontecer tudo de uma vez. Se elas forem acontecendo gradativamente, eles pegaram aqui os meus caras, filhos da mãe. Se elas forem acontecendo gradativamente, eu ainda consigo controlar, certo? Nossa senhora, esses eventos é filho da puta demais, velho. Evento de rebelião, cara. Caralho. Perder Diplomatic Power? Eu prefiro perder Diplomatic Power do que Administrative Power. Com certeza. Ok, teve outra rebelião. Ah, foi aqui. É, o que eu já tava esperando já, né? Aqui a gente já tá dando jeito ali já. Aqui a gente já tá com o nosso exército. Vamos vir pra cá. Aqui também é um regimento bem grande. O bom é que eu tenho um forte nível 4 ali que tá travando eles. Aqui a gente pode tirar esse forte, certo? A gente pode ir tirando um monte de forte, viu? Porque eu preciso de dinheiro, cara. Eu preciso de dinheiro sobrando, sinceramente. Eu preciso de muita grana sobrando. Aqui também a gente pode tirar. Preciso de grana sobrando porque a gente vai ter que contratar muito mercenário, tá ligado? Então, acaba complicando muito a situação, né? Ah, tá, aqui tá de boa. Essa região. Eu vou contratar mais mercenário aqui, velho. Eita, pera aí. Só tem isso de mercenário, velho? Só tem um mercenário, pô. Aí não compensa, eu prefiro esperar juntar.
Tá, a gente tem 2.000 soldados aqui. Eu vou pegar esses caras e vou mandar eles lá pra cima, porque aqui eles não vão fazer nada, velho, sozinho. Ok, aqui a gente tá indo bem. Destruir aqueles caras ali. Aqui a gente já tá conseguindo matar ali, beleza. Maravilha. Pega a gente não volta ali. Putz, eles conseguiram dominar a porcaria do forte, velho. Aqui a gente vai. Aê, maravilha. Foda mesmo vai ser esses caras aqui, né, mano? Esses rebeldes ali. Eles não estão no meu país, tá ligado? Eles estão lá fora, mano. Tá, agora já teve revolta ali. Ok. A gente vai pegar aqui e vir pra cima deles. Aqui, depois aqui. Aqui eles estão no forte, né? Então, dá prioridade aqui. Eu não vou botar pra converter nenhuma região, porque se eu botar pra converter vai piorar mais ainda a situação de unrest, né? Eu acho que agora já não tem mais nenhum perigo constante, assim, não. Eu espero. Sinceramente. Aqui não tem ninguém. Opa. Ah, tá. Tem que fazer o meu core aqui, né? Aqui tá de boa. Mano, pera aí, tem uma região aqui da Etiópia que tá tendo treta. Sidamo. É aqui, né? Putz, velho, que bosta. Aqui, ó, que tem umas regiões ali que tão me foda. Aqui a gente já conseguiu, né? Equilibrar as coisas. Eu já vou começar a mandar esse cara pra cá, mano. Porque a gente vai ter que atacar esses caras aqui rápido, velho. Senão vai dar muita merda. Deixar só o suficiente aqui. Caramba, mas o suficiente é muita coisa, hein? Então domina rápido aí. Vai ser a melhor opção. Ok, aqui a gente já conseguiu pegar aqui os bagulho. Vou mandar pra cá, mandar pra cá. Divide aqui de novo e manda pra cá. Pronto. Já vai redominar ali todas as regiões que a gente perdeu. Daqui a gente já tá ganhando já, maravilha. Tenta pegar todas essas regiõezinhas aqui. Beleza, ganhamos. Vou vir pra cá agora em cima daqueles caras ali. Caramba, meu exército agora. Eu nunca fiz tanta batalha em tanto pouco tempo assim, velho. Tão pouco tempo, velho. E eu tenho que chegar aqui rápido antes que eles se ocupem ali, velho. Senão a coisa vai ficar tensa. Não, não quero mais isso. Aqui a gente já tá. A gente já pode batalhar já, né? Depois eu tenho que capturar esse forte aqui. Bom que ele é nível 1, facinho. Aqui tá. Opa, chance de revolta da Etiópia. Vai ser aqui, né? Pior que. Eu consigo dar um harsh, né? Mas é 116 pontos militares, velho, pra me dar um harsh treatment. É muita coisa, não compensa. Vai, meu filho. Aê, muito obrigado. Aê, ok, conseguimos. Agora a gente vem pra cá. Vamos voltar pra cá. Aqui os meus carinhas estão de boa. Eu só tenho que. Aqui, ó, vou mandar eles pra cá porque aqui o unrest tá alto, tá vendo? Isso foi evento que aconteceu, né? Que aumentou o unrest. Aqui a gente vai conseguir equilibrar a situação. Agora, meu amigo. Ah, merda, eles ainda conseguiram pegar a porcaria do castelo, velho. Não tem problema. Na verdade, problema tem, né? Mas pelo menos a gente vai conseguir ali equilibrar a situação, eu acho. Tá. Ok. Acho que a maior onda de merda já passou, eu acho. Certo? Espero que eu esteja certo. Sério mesmo. Espero muito que eu esteja certo. É, o pior é que mesmo assim, ainda continua tendo muito evento em relação à revolta, cara. Finalmente estou terminando o core. Ah, agora a situação vai começar a melhorar, velho. Porque agora os cores vão começar a ficar pronto. E a situação, o meu overextension vai diminuir, né? É, essa revolta que eu já tava vendo, já que ela ia acontecer. Bom que não é uma revolta grande, né? Acho que eu não vou dar conta de dominar esse castelo aqui, não. Caramba, viu, velho? É, ele já tá dominando. Vamos lá, meus filhos. Você vem pra cá enquanto esse cara aqui vai lá enfrentar eles.
Vamos, meu filho, vamos, que você tem que ser rápido, lá em cima tá tem revolta. É, não vou conseguir não dominar. Que merda. Velho, se acontecesse alguma guerra contra algum país aqui nesse instante, eu tava muito fudido. Sem zoeira, eu tava muito fudido. Ah, meu orçamento tá bem equilibrado. Por que que não dá pra me fazer aqui? Ah, ela tá fora de controle. Aê, velho. Nossa, finalmente. Ah, agora a situação vai melhorar. Nossa, caramba, velho. No. Cara, eu acho que essa foi uma das partes mais tensas, mano, de revolta assim que eu já tive. No Europa Universalis, cara. Nossa, velho. Foi muita coisa, cara. Mas ainda não acabou, né? Diga-se de passagem. Não acabou ainda, mano. Meu National Rush ainda continua mais 2,8, velho. Isso é muita coisa ainda. Aqui, ó. Aqui eu não tenho como aumentar aqui. Eita, nós. Eu acabando aqui rápido e conseguindo ir pra lá, já melhora. Eu vou botar esse forte aqui na ativa. Caso aconteça alguma merda ali, né? Ok, ali a gente já tá dominando. Preciso dominar aqui, né? Preciso de voltar lá pra pegar os caras. Bom que eu consegui ganhar bastante piedade, né? Mas o meu. O meu missionário ainda tá muito pouco eficiente. Ok! Conseguimos voltar aqui. Os cores já estão terminando. Finalmente. Dominei, meu queridão. Por favor. Aê. Finalmente. Eu vou juntar a galera aqui, vou dividir em dois meu exército e vou mandar metade pra cá, certo? Porque a outra metade eu acho que eu vou deixar ela por aqui mesmo. Vou ser bem sincero, porque eu preciso de um exército por aqui. Acabei sentindo muita falta disso. E agora que aqui a situação já não tá tão caótica, eu já consigo ter mais controle, né? Onde que é essa região aqui? Aqui, né? Mano, pior que os cores, agora os que faltaram, são os cores muito caros, né, mano? De se fazer. Meio tenso. O bom é que. Nossa, ganha 4.200 e tanto ducados. Eu prefiro ganhar o outro, na verdade. Aqui o bom é que eles não avançaram, né? Eles não espalharam. Ainda bem. Se eles tivessem espalhado ali na revolta, tava fudido, mano. Eles já teriam dominado boa parte aqui. Aê, domina. Muito obrigado. Deixa a galerinha ali fazendo negócio. Vem aqui pra cima dominar ali. Mais cores terminando. Aí, ó. Meu National Unrest basicamente agora tá no zero, né? Caramba! Nossa, foi tenso, velho. Foi muito tenso, cara. Você tá louco, mano. Nu! Caralho! Perde-se a sua maldita. Você não deu conta de me destruir na guerra, mas você quase me destruiu depois da Elda, velho. Depois dessa guerra aí, você quase me matou, velho. Sem querer. Deus de passagem. Agora aqui só vai. Se tiver revolta, agora vai ser só umas revoltas bem pequenas, tá ligado? Umas revoltas bem pontual mesmo. Acho que não vai ter nenhuma revolta grande mesmo, não. Nosso National Unrest já tá bem equilibrado. Cara, nu. Meu amigo. Você tá louco, velho. Foi muito tenso, mano, isso aqui. Aí, ó, maravilha, consigo fazer aqui. Falta duas regiões pra eu fazer negócio, velho. É, porque eu não tenho pontos mesmo. Pronto. Acabou, galera. Acabou o período mais garrado, velho. Cara, eu tava realmente com medo, velho. Sinceramente, eu tava com medo da gente não conseguir. É. Fazer os esquemas, cara.
Enfim, eu vou tirar essa ideia de exploração, porque agora não tem nenhuma região mais para me colonizar. E eu tô pensando em pegar, galera, uma ideia defensiva. Por quê? Porque eu tenho muito ponto militar sobrando. E, sinceramente, cara, querendo ou não, a ideia ofensiva, ela vai me ajudar bastante, cara. Diminui a manutenção de exército, que é uma coisa extremamente boa. Aumenta o reinforcement speed, que também é muito bom. Diminui o land attrition, enfim, altas coisas bacanas. Eu acho que eu vou pegar esses caras mesmo aqui. Ainda falta. Eu tô com penalidade aqui, porque ainda falta 4 anos pra minha tecnologia aqui não ter penalidade. Então eu prefiro pegar aqui duas ideias, certo? Aumentar a moral do meu exército e o Army Year Tradition, né? O tanto de Army Tradition que eu ganho por ano. Então aí, ó, maravilha, ó, meu Army Tradition agora já ficou positivo. A moral do meu exército aumentou. Então assim a gente já consegue ir equilibrando um pouco as coisas, né? A gente tá com bastante grana sobrando, mesmo com tanto de mercenário contratado, né? Eu vou ter que tirar esses mercenários, vou fazer eles agora, aliás. Só vou esperar aqui agora acabar ali. Creio eu que não tem nenhum risco de revolta mesmo. Só da Tunísia, que é 5,9 anos. Tem outros aqui também, Cafa. Mas Cafa eu não acabei de ter o esquema lá, velho. Mas eles ainda continuam insistindo em tentar rebeliar aqui. O bom é que aqui não tem nenhum exército mercenário. Daí eu fico mais tranquilo. Aqui é todo mercenário. Vamos tirar. Aqui é a minha marinha normal, né? Deixar ela ali mesmo. Aqui tá de boa. Esse meu exército aqui é mercenário, tá vendo? Mercenário eu vou tirar. Beleza, galera. Vou encerrar esse vídeo por aqui então. Conseguimos equilibrar as coisas, querendo ou não. Mano, o bagulho foi louco, velho. Agora eu preciso, né, recuperar todo o meu exército, recuperar o manpower pra mim pensar em fazer outra guerra. O jogo já tá chegando no fim já também. Então, enfim, não vai ter nem tempo pra gente fazer uma coisa gigantesca, né? Mas eu acho que em 10 anos, no máximo, a gente já tá totalmente recuperado e a gente já vai poder pensar em uma coisa, né? Bem grandiosa, assim. Não os otomanos, cara, pelo amor de Deus. Olha o que os otomanos estão fazendo com a Lituânia, mano. Até covardia. Mas então é isso aí, galera. Eu vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você gostou, por favor, não esquece de deixar seu like, adicionar os favoritos. Não esqueça de compartilhar esse vídeo na parte com o canal, tá na descrição. Dicas construtivas e sugestões, deixa nos comentários, é muito importante. E é isso aí, galera. Muito obrigado a todo mundo. Até a próxima. Fui!